Já se foram quantas edições o Campeonato Goiano? Ah, eu não, realmente eu não sei. Eu venho todos goianos, mas não sei. Digamos umas 45, não. 38. 19? Pode chutar, 15. 68 edições. Quem ganhou mais títulos, Goiânia ou Vila Nova? O Goiânia. Goiânia. Vila Nova. Goiânia. Foi Goiânia. Goiânia.